Pleasure to be here again in our other present live session with in discussion with our filmmakers at Mostra 11. I am Ariane Friedel, founder and director of Mostra of Brazilian Film Series, which is Mostra of Brazilian Film Festival, which is a festival of films with com consciência social, films with social conscience. And tonight, we are really very enthused to have with us the director and also the one of the protagonists from the Azul de Nazaré, which is one of our wonderful movies. And we have also with us Bruno Tavares, who is a film critic. I'm going to introduce you a little bit about and tell you a little bit about Thiago Nazaré, Thiago Mello. Thiago Nazaré. O Thiago Mello, he was born in Recife in 1984. He's an artist, and his artistic career became with theater in 1999. And in 2007, he took the course The Dramatic Construction at the Escuela Internacional de Cine y Televisión in Santo Antonio de los Baños in Cuba. And it was there that he decided to be most very an active professional on the film. He worked in several short films in more than 20 feature films. And some really noteworthy work as a producer includes the short film Sem Coração, or Heartless, which won the prize for best short film at the director's fortnightly in 2014. And I think many of you have heard of this one, Boy Neon. Boy Neon with Neon Bull, even here, I have seen it in the United States, that earned the festival award in Venice, Toronto, Hamburg, and Warsaw, and Rio de Janeiro. And the prize-winning Kleber Mendoza Filho's Aquarius, I think everyone has heard about that one too, which premiered in Cannes, official selection, and was awarded in up to 20 festivals. As a director, Mello accounts for the short film Uranio, Picui, and the feature film that either you saw already or you will see, which I hope you will, Azul de Nazaré, which is our film for now. Joana Gattes is one of the protagonists of our film, and she's also the costume designer. Joana was also born in Recife, and her parents were artists, and she learned since very little to draw on paper, cloth, and ceramics. Joana's work for audiovisual have a language based in the plastic arts, be it in costumes, writing, or directing. The strong visual identity is a characteristic of the work she develops. She started working with fashion in editorials and fashion shows. As a stylist, she developed the creation of models as exclusive patterns.
As a characteristic in her costumes, she presents the work of creation from the sketches, designs, dyeing, and the whole manufacturing process. In an artistic and normal and artistic and manual way. I was fascinated reading about what, you know, the kind of work that she does. In her short film, Soledad, she developed the script, directed, and acted. She received the third place in the Fest Cine for Best Fiction, Art Direction, Best Actress, and the Verovinho Award for Production and Audiovisual. She wrote and directed with Mayara Milani the short Deusa or Goddess, also awarded in some festivals. With Azog Nazaré, she received the Best Costume Award in the Fest Arwanda in 2018. And the costumes are fabulous, really. So we are delighted to have you with us. And Bruno Tavares has done a couple of our films, commentaries already, but and mediated some of our discussion. But I'm going, for those of you who are entering here for the first time, I'm going to tell you a little bit about Bruno again. Bruno has a master's degree in digital marketing, and I'm hesitating because I forgot to put my glasses. Sorry. He has a master in digital marketing, and he has conducted academic research focusing on relations between cinema, television, and new media. Currently, Bruno is a content editor and film critic at the website CinemaScope. He has covered cultural events such as the São Paulo International Film Festival, Curitiba International Film Festival, Festival, and the Paraty International Literary Festival. Bruno also writes for the magazine Subjective and Rosebud. He produced two short films, Letters and According to Plan, and he's also co-author of the ebook, The Brand New Brazilian Cinema, which I think is about to be launched, right? Yes. In addition, he also has been a US University of São Paulo guest teacher, and I had the privilege to meet Bruno when he was with us last year. He accompanied us throughout the Mostra, doing several commentaries and mediating several of the directors that were here presentially with us. So it was really a pleasure, and it is always wonderful to see you again. So I think that you are going to all enjoy the discussions tonight with our cineasts and our filmmakers, and with Bruno Tavares. And I didn't introduce, sorry, Marisa, I have to introduce you to also Marisa. Marisa Moreira Waller is a member of our Illinois chapter of Partners of the Americas. She's on the board of directors with me and several others. And she also will be helping us out with the translation for Tiago and Joana. Thank you, all of you, and I'm really excited about this tonight. Bruno. Thank you. Yeah. Thank you, Ariane. First of all, good evening, everyone. Good evening. Good evening, Ariane. Good evening, Joana, Marisa, and Tiago. I'm very happy to be here with you guys. And good evening to our audience that are watching us. I would like to say that I'm very happy to be here talking with Joana and Tiago, because for the ones that I could meet last year, I said several times that my favorite cinema here in Brazil today is the cinema made in Pernambuco. I believe that the movies that are made there just have a creativity that the rest of the country is trying to follow. And I'm very happy to be here with Joana and Thiago, especially because they worked in some of my favorite films, from my favorite Brazilian recent films. And I'm very happy, and also because I liked Azog Nazaré so much. I had a great time watching it.
to start our discussed, first of all, I would like to say a little bit about the film, right? So the film as created by Thiago, it's about it's a mix of culture and religion in the Zona da Mata. It's a certain area in the state of Pernambuco. And there we have some kind of spiritual events, mystical events happening with the Maracatu dancers. Maracatu is also a way of culture, a very special culture, but also a form of religion that we're gonna to explain for you guys in a little while. And for starters, I would like to ask you, Thiago, and welcoming you tonight as Joana, I welcome you both. And I would like to ask you, how was for you to direct this feature? Because I read that originally you wanted to make a documentary about Maracatu, and then you changed your ideas and decided to do a fiction film, right? So, translating in Portuguese. Bom, o cinema brasileiro, o cinema feito em Pernambuco é meu cinema preferido, assim, eu fico muito feliz de estar conversando com vocês hoje, principalmente porque, por saber que vocês trabalharam em alguns dos meus filmes preferidos, assim, alguns filmes brasileiros recentes preferidos. Falei um pouquinho sobre o filme, né, que engloba muito essa questão de religião e cultura, mesmo que não seja necessariamente um embate, mas a gente tem um pouco dessa oposição, e que ele traz esses elementos místicos assim para a história. É bem interessante ver como a cultura se relaciona com a religião dentro da cultura do Maracatu. E a minha primeira pergunta é para você, Thiago. Eu li em algumas entrevistas suas dizendo que você fala que no começo você queria fazer, na verdade, um documentário sobre Maracatu, né? Mas aí você decidiu fazer, na verdade, um filme de ficção. E o que que te deu esse estalo assim para trocar de ideia e fazer um filme de ficção ao invés de um documentário? Olá, todo mundo. Muito obrigado pelo espaço de estar aqui conversando. Fico muito feliz. Muito obrigado, Ariane. E ao festival também, né? Estou aqui para conversar também e ouvir também quem tiver pergunta para a gente poder dialogar mais. Thank you all for being here. Thank you so much, Ariane, for being with us. And thank you for the festival for this opportunity as well. Inicialmente o filme era um documentário, mas eu já estava um pouco incomodado em fazer mais um documentário de Maracatu, porque já existem muitos, né? E eu comecei a pensar em mudar mesmo, em fazer uma ficção, depois que eu comecei a conhecer mais as pessoas lá em Nazaré da Mata. Well, first I was thinking about going for a documentary, but then I saw that there were other movies with documentary as well. So it was bothering me a little bit. Therefore, I actually, as I developed and I start talking with the people, the local people, I start to have this idea of changing for a fictional movie instead of a documentary. Foi quando eu percebi justamente os grandes artistas que os brincantes do Maracatu são e toda a intimidade que eles já tinham com a câmera. E foi quando eu comecei a pensar em fazer essa ficção mesmo, junto com eles. So I observed how good they are, they're excellent artists, and then I could see all the dancing. And then, more and more, I thought about actually going for a movie with them. E aí foi justamente numa conversa com, por exemplo, com o mestre Barachinha, que faz o pastor no filme, né? Que eu perguntei para ele se ele queria, se ele topava, né, ser ator do filme, se eu queria fazer uma ficção. E ele disse para mim que
se só tivesse uma pessoa, essa pessoa era ele, que ele que ia fazer o filme como ator, né? Then I talked to one of the actors is a pastor in the movie, Master Barrachinha. And then I talked to him, and then he said, and I told that I was thinking about going for a fiction movie instead of a documentary. And he said, if there is a person that is going to be this actor, this person is going to be me. É, então, para finalizar a pergunta, Bruno, depois que a gente meio que decidiu fazer uma ficção mesmo, foi quando a gente pegou todas as histórias que existiam no passado, das lendas do Maracatu, e decidiu transpor para hoje em dia, né? E aí nisso a gente foi construindo o roteiro e a narrativa. So I saw all tales and everything they had about Maracatu. And as I saw and I continue looking at and constructing more, that's when I really decided to go for the movie. Yeah, and this is quite interesting how organic the process of making a film is, because sometimes you start with an idea, but then the movie presents itself for you, right? Translating, traduzindo, eu falei que é muito orgânico, né, esse processo de fazer cinema. Às vezes você vai com uma ideia, mas aí no meio do caminho a ideia se mostra para você o que realmente é, e aí a gente vai vendo o quão importante é estar atento a essas questões. And so, as organizers, I think that there are two important points for us to enlighten our public and our audience about this film. Two central points. First of all, the meaning of Azogue Nazaré can intrigue some of the public that watched, especially the ones that they aren't from Brazil. And also, I would like for you guys to talk a little bit about the Maracatu culture, because they are very strong. Way of culture, very colorful culture in Pernambuco, but they also has they it's also a religion, right? Maracatu Candomblé Brasileira. There is a religion that came from Africa. So our public probably doesn't know very well the religion and also the way to perform the celebration and the mixture between songs and dancing and religion that African religions have so strongly. And if you guys can talk a little bit about that, I think it will be very enlightening for our public. And also for our audience, if you guys have any questions about the film, about the history, about the characters, please feel free to send your questions for us, because Joana and Tiago will be happy to answer and to talk about their process. Translating? Please ask a question in Portuguese for them. Yes, yes. And you guys can send the question in Portuguese or in English, because we translate to them. Bom, é muito interessante como o filme ele traz essa lógica, né, da cultura do maracatu. E aí eu acho que é legal explicar duas questões, né? Primeiro, por que vocês escolheram o nome assim, Azogue Nazaré, que para quem é do Brasil geralmente é mais fácil de entender assim, essas questões, esses termos, mas para quem não é natural daqui pode ter um pouco de dificuldade, e falar um pouco também sobre a cultura do maracatu e da maracatu campina brasileira, né, que é uma religião de matriz africana, e como é interessante de que essas religiões geralmente elas fazem uma comunhão muito grande entre os ritos e a dança, que não é tão comum em outras religiões. Então, é muito bonito e é muito respeitoso a gente ver essa comunhão, né? E eu gostaria que vocês falassem um pouco sobre isso. É,
Não, então, deixar a Joana falar um pouco também. É, não, eu falo muito. Deixa depois dela falar, eu falo. Boa noite. Quero agradecer também a oportunidade de estar aqui. Estou muito feliz. É sempre bom falar sobre a Zogue, assim, um filme do meu coração. Marisa, your audio is off, Marisa. You're not listening. Okay. Good evening. This is a very good opportunity. Thank you so much for being here. I am very happy to be all of you here tonight. Falando, eu vou deixar o Tiago falar sobre o nome de que é o Azougue, é uma bebida sagrada, mas eu vou deixar ele falar que ele. E sobre o maracatu, realmente é uma coisa muito forte. Eu, quanto figurinista, o trato que eu tive com a vestimenta do maracatu é muito sagrado, né? Okay, I'm going to ask Tiago actually talk about the title of the movie because Azougue is actually something that has to do with the drink that they have and that they have superpowers. But of course, I'll ask Tiago to talk about. And I'm going to speak a little bit about the costumes and the creation of costumes, how marvelous and also how magic it was. A gente teve esse trabalho com figurino, né, de escolha da roupa, porque cada maracatu tem o seu bordado, cada caboclo borda sua manta, então, e tem um trabalho, porque o maracatu, ele é uma religião, mas assim, não é que ele é uma brincadeira, é uma religião, mas ele se baseia muito na Jurema, que é uma religião, Jurema, Candomblé, Umbanda, que são Pernambuco, é uma religião mais pernambucana, né? So each maracatu has a different kind of costume. So each one has a different embroidery. But this one is the Jurema. Jurema is a kind of a entity, something that they follow. It's and so each one is something different. And then I had the pleasure of working with one of them. Vou te pedir a gentileza para dividir um pouquinho mais, para eu poder explicar mais a roupa. Então, cada roupa tem um calço, que é uma bênção, vamos dizer assim. Each clothes is considered a blessing. Bênção, exato. Eu, particularmente, não pegava nas roupas por respeito, assim, né? Tipo, tem todo um lado sagrado, a gente não chegou simplesmente no Maracatu e saiu filmando, teve muito respeito em relação a tudo, porque eles vivem o Maracatu. So I wouldn't even touch those clothes in the past. I thought it was everything. It was so dignified, so sanctified. It was so much of something absolutely divine. So I had so much respect. I wouldn't even touch them. Then, with time, I started to embroidery, do my embroidery, and start to develop more of that. E aí, eu acho que o Thiago pode falar mais disso, da questão do divino, do maracatu. So I want Thiago to explain a little bit the side of the gods and goddesses of Maracatu. Então, como eu estava falando, né, já, esse filme foi feito a muitas mãos, né? É um filme de uma contribuição coletiva muito grande, junto com a maior parte das pessoas de Nazaré da Mata e do Maracatu Rural. This movie was a contribution. It was a collective effort. Lots of people from Nazaré, the city, Nazaré da Mata, people collaborated to make sure that the movie would actually happen. O nome do filme vem justamente da bebida que o Caboclo de Lança toma para ter a proteção para brincar o carnaval, que o nome da bebida é Azougue.
So the name of the movie comes from the drink. The drink is the drink that the dancer, the maracatu dancer, drinks before he goes and he receives the entities. So that's a holy drink that he receives divine powers. And that's why I chose this as a title, Açougue Nazaré. Isso, então Nazaré é o nome da cidade que a gente filmou, né? E o nome do filme vem disso, o nome da bebida com o nome da cidade. E realmente não tem tradução. É, Açougue é o nome da bebida, em qualquer língua ele é chamado de Açougue. Então isso eu achei interessante também, não ter tradução para o título do filme. Arisa, sorry, but yes, so the name of the movie wouldn't have actually a translation, because the drink is the what gives the name of the movie. It's going to be the mix of the name of the drink, Açougue, with the name of the city, Nazaré. That's how I got the name of the movie, the title for the movie. É, e assim, até no Brasil, esse nome não é muito conhecido. Até em Pernambuco, até não é tão conhecido assim. Muitas vezes as pessoas pensam que é açougue, que é o lugar que vende carne, né? So even in Pernambuco, the place where I actually made the movie, the name of the drink is not so well known. So some people actually mix the name of the drink, açougue, actually with the name of the butchery that is açougue in Portuguese, that is only the place where you buy meat, a butchery. É, falando um pouco da parte religiosa do maracatu, né? É, o maracatu, ele é uma mistura de crenças, assim. É, não é que ele seja uma religião, porque ele não é um ato religioso praticado coletivamente. Mas existe uma força religiosa que envolve todo o maracatu. So, speaking a little bit about maracatu, it is not exactly only a religion per se, but it's in fact something that involves so much religiosity, so much powers, divine powers. So it mixes a lot with that. É, então, todo maracatu geralmente tem um pai de santo ou uma mãe de santo que faz a proteção do grupo, mas é uma escolha pessoal de cada pessoa que está ali dentro, se ela quer ir fazer um ritual de proteção ou não. Então, ele é muito livre. So, each person in maracatu has something that we call pai de santo. I would say a divine priest. Direction to that person in the specific maracatu, but it's actually a very free kind of spiritual or religion, spiritual kind of religion, I would say. It's very spiritual. É, finalizando só a pergunta, então eu queria fazer paralelo do filme, justamente com a liberdade que tem dentro do maracatu também, justamente do embate religioso, do mundo plural, né, que a gente vive, e de mostrar as diferenças e das pessoas aceitarem as diferenças e onde estão. So, my intent with the movie was to show the differences among religions in the world, and also acceptance to other people's religion, other people's beliefs, belief system. And that is one thing that I actually try to put a lot in the movie, because that's the focus that I try to have. Yeah, it's very rich. The film has it's rich in this point of showing the maracatu culture, and I believe that for Brazilians it's easier to understand that maracatu is not a
properly a religion, but it's a way of demonstrate of worship, and it's not a proper religion, but you have some secrecy in there. Para nós brasileiros é mais fácil de perceber que o maracatu não necessariamente é uma religião, mas tem um certo sagrado ali naquele momento, né? And this, as you were talking, this came to me very strongly, a piece of a letter of a music that is sung by Maria Bethânia, where she said that the music, it's God's mother tongue. And that is what neither Catholics nor Protestants will understand, that in Africa, the gods and the goddesses dance, and then they prohibited this in Brazil. E enquanto vocês falavam, me veio muito a letra daquela música da Maria Bethânia, que ela fala que a música é a língua materna de Deus, e que o grande problema dos católicos e dos protestantes foram que eles não conseguiram compreender que em África os deuses dançam, e proibiram os tambores. Então, eu vejo muito essa riqueza no filme que vocês trazem. And this brings me to the next question, because in Azog Nazaré, we have some kind of battle. I don't know if I can call it like a battle, but for sure we have some against force, some opposite forces between Maracatu and also the religious, the Neopentecostals, this dispute. Thank you, Sarah. We have this dispute between these two forces. And actually, we know that not all pastors, Christian pastors, they are so, they have this level of prejudice that we see in the movie, but some of them has this kind of how can I say, this intolerance to other kind of religions, especially African religions. So what were your thoughts and to portray this in the movie? O que eu perguntei foi que no filme a gente tem um tipo de embate, não uma disputa, não uma briga, mas forças em oposição, né, entre a religião e a cultura, muito por conta dessa incapacidade do pastor de conseguir entender e aceitar esse sincretismo religioso que é tão importante no Brasil. E aí eu queria saber como que vocês veem essa questão, porque não são todos pastores que têm essa visão tão restrita, né, tão preconceituosa, mas apesar de que, infelizmente, essa intolerância religiosa tem se tornado mais comum no Brasil. A gente está numa onda muito de intolerância, né, que está acontecendo, tem aumentado a cada dia mais que passa, e aumentado o fascismo também no mundo, né? We are living now a wave of lack of tolerance. Intolerance is huge around the world, in all areas right now. Eu tinha uma sempre tive uma ideia de não querer mostrar o que seria certo e o que seria errado. Mas o filme tem um lado muito claro, que é o lado do maracatu, né? I always want to make sure that I was not going to have what is right, what is wrong. But then I push a little bit and then I end up with an emphasis of what maracatu is and what maracatu is about. E o lado do maracatu, como eu falei, também é um lado muito livre. Então, é um lado de respeito. Então, o lado do filme é esse também, de mostrar as diferenças e de pregar o respeito mesmo pelo pelo outro. Né? So, the side that I see about the maracatu is just, there is lots of freedom and everything is very free and liberty. So, what I want to show is that there is this side of maracatu, that we should tolerate people, we should tolerate each other.
We should understand each other. This kind of understanding is that what I want to show in the movie. É, então, todo esse embate de religião que existe dentro do filme, né, dos neopentecostais contra o maracatu, ele existe. Mas não é que seja real que tudo que aconteceu ali, né? É uma história inventada, de ficção, mas inspirada em várias outras histórias reais que já aconteceram. Uhum. So, even though the movie is a fiction, it's inspired in several other stories that for sure happened before. Because what we have is that Pentecostals, or new Pentecostals, always have a dispute with other people from Maracatu and other Afro religions, and that's what I tried to bring to the movie. Então, o que acontece é justamente a gente tem uma ala da igreja neopentecostal, obviamente que não é toda, mas de alguns pastores, alguns líderes religiosos que pregam pelo poder, né? Tipo, tem um plano de poder que é político também, não é só religioso, né? So there is a part of the church, the traditional Pentecostal church, that actually prays and talks about this side of power, and they put this in power a kind of side on their side, actually the side of their traditional religion. And that's what they generally pray about it, and then that's how they evangelize about it. Então, termina que, como eu já vi algumas pessoas falando, né, tipo, se Jesus Cristo voltasse hoje, ele não seria aceito em muitas desses grupos radicais religiosos, não só evangélicos, mas de algumas outras religiões também. Mm-hmm. So some people sometimes say that today, if Jesus Christ would be here today, he would come to earth right now, he would not accept this kind of empowerment of one-sided church. So he would not be in favor of that. So that's what I was told, and that he would accept overall, everybody, all included. Enfim, eu acho que é muito importante esse debate, né? Porque já aconteceu no Brasil muitas manifestações populares antigas que foram extintas justamente com a chegada dessa religião ultra conservadora e ultra radical. So, in Brazil, this kind of debate still exists. These discussions, I believe, that is going to continue because we have some portions of the religion, meaning other types of not only the maracatu, other Afro religions that just. Teu microfone, Marisa, fechou. Okay. Did you guys get a little bit at least? Vocês pegaram um pouco ainda? The beginning. Okay. Okay. So let me say. So the debate that exists in Brazil, it goes back from long time because several of the African religions, the Afro religions, some of them disappeared over time due to the strength and the radical thoughts of the traditional religions, such as the Pentecostals, that we are bringing in the movie. Para finalizar a pergunta, que realmente é uma pergunta mais complexa, né? Tem que explicar um pouco mais. Pode traduzir, Marisa, para eu poder falar. Okay, all right. Sometimes I say that I go mute, I don't know why. Okay, so he's going to explain a little bit in little pieces because this is a very complex kind of question, so he wants to go little by little. Então, por exemplo, existe essa pregação, por exemplo, até no próprio presidente do Brasil, né? O grupo político do presidente, eles defendem a família tradicional brasileira, né? E na minha ideia, a família tradicional brasileira são os indígenas.
Não é a família que eles pregam. So, for example, we have, even in politics now, we have our president, the Brazilian president right now, that talks about the values of the Brazilian traditional family. But in my understanding, the values of the Brazilian traditional family, what is the Brazilian traditional family? To me, the indigenous people is the Brazilian traditional family, not the one that he's trying to say that is, actually. E justamente esse povo tradicional brasileiro, a família tradicional brasileira, é a mais esquecida e a mais que vem mais sofrendo com esse governo que está hoje. And exactly these people, the indigenous people, the people that are, in my point of view, the traditional Brazilian family, are the people that are mostly forgotten. They are the ones that are most forgotten, they are not remembered. And that's not the ones that he are bringing the values. No one is bringing those values. Então, por isso que eu quis pegar uma manifestação muito forte, como é o Maracatu Rural, que já existe há muitos anos e está muito consolidado, e eu colocar justamente na balança se acontecesse isso, da chegada dos radicais, o que aconteceria, né? So I could, that's why I would bring to all. So if that would happen, the arrival only radical people would be in power. So how that would be for the other ones as well. I would bring the other side of the people. How that would, what would happen to the other ones? É, isso que eu falei muito já. He's saying that he thinks that he talks a lot. I would like to ask Joana, how did you feel on your role as Darlene? Because it was incredible. Joana Ariane is asking you, is Joana there? Ariane is asking, how did you feel when you were in this, taking this role as Darlene or Darlene? Quando eu fiz a Darlene, né, o que eu senti. Uh-huh. É, como foi para você fazer o papel da Darlene? Because you ask the question in English also, Marisa. Sim. Darlene é uma mulher muito forte. Independente dela ser uma dessa mulher, dessa religião pentecostal tão severa com as mulheres, né? E faz... Okay. Yeah, okay. So Darlene is very strong, a very, very strong woman. She's a Pentecostal woman, extremely strong. E fazer Darlene, para mim, que sou o oposto... Né? Assim, a Joana, a atriz, né? Foi um desafio muito grande. Foi um desafio porque eu tive que colocar coisas que eu nem sabia que eram tão fortes assim, sabe? Ultrapassar para chegar nela numa naturalidade. Okay. So having this role was a little bit different. Having this role was different for me because I am exactly the opposite of it. So it was a challenge to make sure that I would go and get to that point and be just like her. You represent her in that role. E foi um presente para mim, Darlene, né? É, o Thiago me deu um presente, foi uma surpresa. Eu entrei no filme primeiro fazendo o figurino e depois ele me convidou para fazer um teste para fazer Darlene, porque eu estava com um cabelo enorme, enfim. So to me it was a gift to end up getting this role. Initially I was just preparing the costume for the movie, and so I was invited. Then I had a very long hair at the time, so I was invited to try perhaps to be Darlene, and it was a gift for me. E foi muito um trabalho do Thiago de ensaio, foi bastante ensaio. É, a gente ensaiou muito, foi um filme que foi pensado. A gente tinha os diálogos, o Thiago construiu em cena. Ele tinha uma ideia inicial de... A gente não teve um roteiro, né?
decorar o texto, não tinha isso. Eram uns ensaios mesmo. Então, acho que tudo, todo esse trabalho que o Thiago teve fez com que tudo, quando a gente foi filmar, já tava natural as ações, né? So, all the entire movie, it was a lot about rehearsal. I rehearsed a lot. So everything was, lots of things was about that, to get to the point of the movie. Instead of memorizing things, rehearsing, till we got to that point. E no final, depois que, no processo de fazer, foi muito incrível todo o filme. A Zogue é um filme que ele teve um custo muito baixo, então foi uma equipe reduzida. Então, a gente estava junto, todo mundo filmando, foi muito intenso. E depois que lançou, é que eu tive noção mais de quem era a Darlene. Eu estava tão imersa que eu não tinha noção em tudo, em todo o Azul, né? Depois que eu vi a Darlene, uou, que presente! So I saw Darlene at the end, but the group was a small group. Everybody was very intense. Everybody was always together to working during the movie. It was a small group, and then it took a while. Just after that, when I saw the movie, when we actually had the movie out there, that's when I really saw who Darlene was. Então é isso, sim. Sou feliz com esse presente, com esse filme. A Zogue é um filme que traz uma mensagem muito importante nesse momento que a gente está vivendo. E eu acho que a Darlene, ela traz uma coisa muito de empatia também, apesar de... É engraçado quando tem mulheres que vê... reagem de uma forma e tem outras mulheres que reagem de outra. Traz questões sobre o feminismo muito forte que eu nem imaginava. Então, para mim, enquanto feminista, foi um presente, né? So, to actually have this role as Darlene was a gift for me. I could see on her empathy, and I don't necessarily see in one woman and another woman the same reaction for the same problem. Every person reacts, every woman reacts differently. I saw, for me as well, some feminism. I saw it on her. And for me, it was a real gift. And watch her, then see her strength. And it was a very good movie because it was a gift for me. I think Thiago really chose very well the actress, because your role was incredible. I really enjoyed it. Thank you so much. Eu acho que o elenco do filme é a grande força, é a alma de tudo, assim. Foi muito bom estar junto e construir esse filme junto com todos que estão ali na frente da câmera e por trás também, era uma coisa só. So, I have a little bit of a cut, but let me see if I can translate. So, but I could pick here, so Thiago is speaking that he saw that is Maracatu, the movie, could bring all this together, and he thought it was interesting. I do have a question for him, so I'm going to pose a question, and I'm going to translate for him into English, to Portuguese, actually. So the end of the movie, I could see that there were the Maracatu priest. He was at the end, I think, with the five people that they accused of the killings. Is that spiritual people? Dora, these people are entities, or just the people that actually are entities? They were spiritual beings. Are they alive, dead? To me, it was a gray area. I actually don't know. Now in Portuguese. Então, Thiago, eu que estou te fazendo a pergunta. No final do filme, tinham aquelas cinco pessoas. Aquelas cinco pessoas parece, não sei se são entidades, se eles são as pessoas que já morreram, os cinco que foram mortos. Eu fiquei na dúvida
Quem são aqueles cinco que aparecem no final? Isso é uma pergunta que sempre aparece nos debates, assim, eu sempre adoro responder. Great. So this is a question that always shows in the debates. So he loves to answer. That's a good one then. Existem, na minha opinião, existem muitas coisas sobrenaturais que não se respondem, que a gente mesmo não sabe, a gente ainda não sabe o que acontece quando a gente faz a passagem para o outro lado, né? Okay. So in Tiago's opinion, in his opinion, there are several things that in the supernatural that we actually don't know about it. We just don't know things of the other side. Então eu quis deixar justamente o final com essa liberdade para o espectador também imaginar o que ele quiser sobre esse encanto, né? Okay, so I left the movie like that unanswered, and I left like that on purpose because I want the spectators to think or imagine what that would be. They have their own self-interpretation of it. E aí é muito engraçado porque algumas perguntas já que aconteceram, por exemplo, dizendo assim, eu não entendi o que acontece com essas pessoas. Eles foram isso, aquilo, ou isso, aquilo. Então, sempre cada um pensa em alguma coisa. Isso eu acho muito bom. So, what I actually really, really enjoy is that every single time I have to answer questions about the end of the movie, every person says, I didn't understand. So, that means that these people, they mean this, they mean that, did happen that way or happened the other way. So, he thinks that is interesting. The variation of the interpretation of the people of the end of the movie, actually. And he still lives for us, the end of it. Com o sobrenatural, tudo pode acontecer, por isso que eu gosto. And then he says that he likes, actually, the supernatural. And then he believes that the supernatural can happen. That's what he likes about it. This is why I like the movies from Pernambuco so much, because we don't have all the answers. We leave the theaters thinking, okay, but what happened at that point? The movies, they are food for thought. We finish the movies and immediately have start thinking. And sometimes these movies, they stay with us for days because we keep thinking on them. É por isso que eu gosto muito do cinema feito no Pernambuco, feito no Nordeste em geral, porque não é um cinema de respostas prontas. Você não sai do cinema com todas as respostas, você sai com algumas perguntas, inclusive, e aí você fica por dia, são filmes que te acompanham por dia, você fica pensando, mas o que aconteceu naquele dia? Por que que aquela personagem se portou daquela maneira? Isso eu acho que é um cinema muito rico. And we have one last question from our audience. The question is from Petro. I will read in Portuguese and then in English. A última pergunta do nosso público, quem mandou é o Petro, e ele pergunta assim, eu não sabia que o maracatu tem um cunho místico. Muito interessante de como a prática é livre, sem dogmas rígidos. Quantos grupos de maracatu existem no momento, se vocês sabem, e se a prática do maracatu está desaparecendo no Brasil? So, Pedro's question is the following. He says, I didn't know that maracatu has such a mystical background. It's very interesting to see how is a free practice without some sort of rules. And he also asks how many groups of maracatu exists in Brazil right now, and if it is a practice or a culture that is disappearing. O maracatu, ele é muito conhecido no Brasil porque o caboclo de lança virou um símbolo da cultura, né? Então, tipo, a Copa do Mundo, a Olimpíada, tá lá o caboclo se apresentando. So, maracatu is well known in Brazil
because the maracatu dancer became a symbol. For example, if you see the Olympic Games or any other big games, you always have this maracatu dancer right in front in the opening, in the ceremonies, showing at the beginning. Mas é, justamente a alma disso tudo vem de uma tradição religiosa, as origens, né? E por mais que às vezes isso não apareça, apareça só numa apresentação, essa força religiosa é muito presente e é muito forte para quem participa, né? But the origin of all, the origin, the beginning of it, it all starts with spirituality, religiosity. So that's the strong vein of maracatu. Eu não sei dizer ao certo quantos grupos de maracatu tem, mas em Nazaré da Mata só existem acho que mais de 300, então são muitos grupos. I don't know how many maracatu groups we have, but just in Nazaré da Mata, that is a small city, by the way, there are at least 300, I believe, different groups. É, então tem muitos grupos e eu digo com toda a segurança pessoal minha que eu acho que o maracatu nunca vai acabar. Okay, so there are so many groups that I say, I'm sure, it's my opinion, of course, that I believe that maracatu is not ever going to end. I have a question. É, o maracatu é incrível. Maracatu is incredible. É incrível porque é muito forte para as novas gerações. Então, o que acontece no filme das novas gerações com o telefone, o WhatsApp, o Facebook. Então, a gente vê muitas crianças brincando já maracatu. Então, acho que isso vai render muitos e muitos anos. So, I believe that it's going to last several years. I can see it several years ahead because I see the young people really into the maracatu. And I see even young people that these days play, they are on cell phones, they are in WhatsApp, Facebook, whatever media they are still interested in the maracatu. So I see this continuing, this trend continuing. I would like to... Só vai acabar. É uma arte de pura resistência. Eles estão há muitos anos por vontade e por muita garra para manter o maracatu. So I think that this is an art of that with lots of resistance, the resistance. And then I don't believe it's going to end that soon. Ariane? I have just one question. With so many groups in a small town, are in conflict with each other? Are they very different from each other? Minha pergunta é se com tantos grupos numa cidade pequena, existe conflitos entre esses grupos ou são muito diferentes um do outro? Hoje em dia não, mas no passado maracatu era guerra de verdade. Today we don't have this type of a problem, but in the past it was like a cold war. It was a real war, actually. All the time, they were fighting all the time, all the groups. Existe uma rivalidade parecida com o futebol, que um torce para o outro, mas é tudo muito, muito harmônico, assim, muito amoroso, respeitoso. So, today we have a rivalry, like in soccer, for example. One group or one person is in favor of a certain group and the other one is likes the other group better, but it's very respectful these days. Mas antigamente o caboclo de lança que voltasse para casa depois do carnaval sem a lança tá melada de sangue não era um bom caboclo, então era briga de verdade de machucar o outro.
So, but in the past, it was different. In the past, the maracatu dancer, if you'd come back home and they didn't have all his guard, there was a problem, a real problem. So it was a huge fight, but not these days. These days are much calmer. Joana, mais uma pergunta para você. Quando você fez as vestimentas, the costumes, as vestimentas são tão lindas, tão bem feitas. Para mim foi muito... Eu ler um pouco sobre você e o trabalho que você faz, né? Eu achei assim simplesmente maravilhoso. Você quer comentar? Eu sei que você, desde pequena, com seus pais sendo artistas, e você teve já nas veias, né? Aquela vontade de fazer e construir. Mas como você se sentiu nessa parte de fazer vestimentas para uma coisa tão sagrada? Traduz mais. Okay, Ariane, do you want me to translate you or do you want to translate yourself? Go ahead, you can translate. Okay, so she wants to know, how did you feel? How did you feel? Well, because you were actually, since a young child, since a young child, you were actually preparing costumes, and you have to prepare something that was so sacred. So she wants to know, how did you feel about getting engaged in this part of the production in the movie? Fazer figurino para mim é muito especial. Meu primeiro filme, né? O primeiro filme que eu assinei um figurino foi em Nazaré da Mata e se chama Baixio das Bestas, do Cláudio Assis. So the first movie that I was in, it was in Nazaré da Mata, the same city, the same village, and the name of the movie again? Qual é o nome do filme de novo? Baixio das Bestas. Eu não sei traduzir, porque baixio é tipo uma coisa geográfica, né? É o nome do lugar, assim. Bruno, você pode ajudar com a tradução? É Bald of Beast, eu acho, uma coisa assim. Baixio. I don't know if we have a exactly translation for that, but it's... Baixio das Bestas, we can say that is the point of the beasts, something like that. Sim. BOG, acho, Bog of Beast, the Beast, uma coisa assim. Então, tu traduziu, né? Então, depois desse filme, assim, eu comecei a trabalhar com figurino mesmo, e eu tenho essa coisa do desenho, de uma coisa artística muito forte como característica de figurino, né? So, after this movie, that's when I start to develop actually not only design but costumes. That's after this movie that I was in, that's when I start to develop more and more. O Azong, quando a gente foi fazer, o Thiago me chamou, o filme era um filme muito grande, que o Thiago mas ele tem uma cabecinha muito maravilhosa, doutor, a gente conseguiu fazer esse filme. Então, todas as roupas do maracatu já é do Cambinda brasileiro, a gente utilizou as roupas do Cambinda. A gente só teve uma coisa mais de olhar, escolher quais eram as roupas dos caboclos especiais, caboclos que ninguém sabe o que é. Teve uma intervenção de figurino, assim, a gente pensou na coisa do óculos ser mais moderno. É melhor traduzir. Yeah, okay, thank you. So, there was some intervention in terms of... For example, to put some modern pieces in this for the costumes, but most costumes, they are already there. It was part of the maracatu, the local maracatu. So we just used the costumes. But there was some introduction of modern pieces, such as, for example, the glasses. We put something newer and some little
little touches, and everything actually comes from also from the miraculous brain of Thiago, because he actually is incredible to work with, and he had so many things on his mind. E como a gente tinha essa, teve esse tratamento com todo o maracatu, a gente escolheu como que seriam esses adereços, pouca intervenção, assim, pegamos as mantas, essas mantas que eu não tinha coragem de tocá-las, né, tinha, e a Mariana, que estava também com a gente no figurino, era que estava encarregada de mexer, que cuidava. So, I actually had to prepare everything, and one of the things that I didn't like to touch the capes, all the capes that they use, I don't want to touch them. But in the end, I had the help of Mariana, that she was also over there. And then little by little, I start touching and actually working with preparing something, putting some little embroideries on them. E toda a construção das personagens, assim, eu tenho um acervo bastante grande de figurino. Eu trouxe, mas a gente construiu junto com todos os atores, né? Foi uma construção muito bonita de figurino, porque foi outra coisa, que depois que o filme ficou pronto, que eu disse, caramba, porque a gente não tinha muito tempo nessas questões, né? O filme foi feito de uma forma muito especial, com várias questões. So the movie was, it was made, and then the costumes, actually, sometimes they would show up. As we were with the actors and then actresses, we were little by little constructing things as we would actually work on the movie itself. So several things, they actually developed as the movie was going on, because we didn't have that much time to work on this. E assim como a arte também, falando da arte do Azog, que o Ananias, que também ele faz um papel do pai de santo, a gente teve toda uma construção, sim, artística, né, de cor, de forma, mas trabalhando com elementos que já estavam ali. Então, eu acho que isso caracterizou um trabalho muito bacana, né? Nesse cinema, como é que a gente... Tem até um cinema documental, né? Que tem as ficções documentais. Então, existe aqui no Brasil uma arte, um figurino desse tipo de cinema, que é muito forte e que tem um trabalho muito forte, né? Mas ainda as pessoas não conhecem muito. Aí estamos aí para mostrar. Ok, so the movie, actually, we had, for example, we had the maracatu priest, and then we developed the clothes, all the figurines and the clothes. We actually developed that more, a lot of about color as well. So we had some things that were ready, but we would use and manipulating colors and little details and little things. And all this part of the movie, they not only start to develop, but there are some pieces that we don't have in Brazil, but it starts to develop little by little, but it's there for you guys to see it. Bruno? So, guys, again, I think this is all the questions. Actually, we have lots of other questions, but with the time that we got in hand, this is what we had. And I'm very happy to have this talk with you, because you guys, you bring to us the richness of the production. And for our audience, that if by any chance you guys didn't watch Azog Nazaré yet, please do this favor to yourselves and watch this movie, because it is a deep immersion in Brazilian culture. And thank you for your participation. Thank you for being here with us and be so kind to share
all the knowledge and all the points that you guys made during this production. And again, I would like to thank you, Ariane, for inviting me and for hosting this event. And I would like to thank you, Marisa, for the translations. Thank you very much. Bom, eu queria agradecer vocês por estarem aqui, né, pela disposição, por estarem disponíveis para a gente conversar, por compartilharem, trazerem um pouco mais dessa riqueza, tanto cultural quanto de como foi a produção. Foi muito bom conversar com vocês. A gente tinha várias outras perguntas, mas pelo tempo que a gente tinha, a nossa conversa foi essa. Fico muito feliz de poder ter batido esse papo com vocês. Obrigado, Ariane, pelo convite, e também obrigado, Marisa, pela tradução. Thank you. Thiago, I would like... Eu gostaria imensamente de agradecer a você pela sua disponibilidade. Eu sei que você está lá no meio da selva agora fazendo outro trabalho e tirou o tempinho para vir conversar conosco. Isso. Mas o filme realmente trouxe tanta coisa que eu não conhecia da nossa cultura, e eu acho que ele elucida a todos nós, tanto os estudantes, os professores, nós brasileiros que moramos longe, os brasileiros que do Brasil mesmo, aprender um pouco mais sobre a nossa cultura. Mas fora isso, a cor, o colorido do filme, tudo, realmente fez uma obra maravilhosa. Vocês estão de parabéns, Joana e Thiago. Eu agradeço imensamente pela participação de vocês. Marisa, muito obrigada por... Well, I think that I have to translate the end, I guess. Yeah. So, Ariane is saying just that how thankful she is, because she knows that Thiago is all the way on the other side of this world. He's by now in some woody area, right? Some forest, some woody area, working something else. So he's very thankful for him to actually be right now connected to us. Also, she's thanking Joana for her incredible work and participation, and our critic as well, and thanking all. Thank you. Bruno, you know, I love you. It is wonderful. You are with our heart and with the Mostra already here in São Paulo. But before we end, I would like to thank some people that are very important to us, our sponsors, without whom we would not be able to produce this festival, especially the CASE and the Partners of the Americas and all our partner universities who have been wonderful in helping us out with this. Our curators who had spent hours with me discussing the movies and selecting these final movies. Our virtual team who works behind the scenes, and you young people that you have, it's just wonderful. I love to work with young people because they really can grasp things that I myself or my age cannot. and also I want to thank our silent auction sponsors who provided so many items. I hope you have a chance to go to the silent auction site and choose something. They are all way, way below the price. And that helps us also bring Mostra here. And again, to all of you, thank you. Thank you so much.